Oi, eu sou Fá de Andoso, hoje eu vou te dar uma dica da natureza. Eu não gosto da natureza, mas eu vou te falar que tipo de animal você não deve confiar. Tem gente que diz que cobra é um animal que não gera confiança. Você concorda? Cobra, ok. Outro animal que você não deve confiar nunca? É, aranha. Aranha. Aranha é um animal do mal. Apesar que tem um Homem-Aranha aí pra dizer que ele é um cara bom. É. Meu, ganso não é um animal, uma criatura do Senhor. Eu tenho certeza que não é. Ganso é um animal que tem parte com coisa ruim. Eu gosto de aves assadas com batata. E molho pra acompanhar. Então hoje o bloco que eu vou te ensinar é o dos gansos voando. É um bloquinho muito fácil, muito querido da galera, que tudo quanto é bloco de patchwork tem. E hoje eu vou te ensinar como você faz os seus gansos aí voando para tudo quanto é lado, do tamanho que você quiser. Podemos começar, diretor? Muito bem, a gente vai pegar aqui um dos nossos lindos retângulos de tricoline branca da nossa querida marca patrocinadora, que é a Coats. E a gente vai usar dois tecidinhos estampadinhos também da Coats, ok? Então o que, que a gente... Esse bloco que eu vou ensinar hoje é uma estrela super tradicional do patchwork, blá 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 blá. Só que ela é bonita pra caramba. Então vamos lá, primeira coisa. Para esse bloco a gente vai precisar de 8 desses quadradinhos estampados. Cadê as medidas, diretor? Medida, plano de corte, toda essa parada toda. Tá lá no meu site, fadeandoso.com. Aí vem um momento que eu vou dar uma diquinha pra você, o pulo do gato. Dá um pulinho aí, diretor. De novo? De novo. Crianças, quando vocês têm muitos quadradinhos pra riscar, você não vai pegar um quadradinho, a reguinha e vai riscar. Não vai fazer isso. Tem 300 quadradinhos para riscar, você vai ficar riscando? Não. O que a gente faz? Aquela coisa da malandragem. Você vai alinhar as pontinhas, aí você vai pegar uma régua grande, bonita. Vejam que eu uso muito essa de 3x18, porque eu adoro essa régua. Aí o que você vai fazer? Ao invés de você riscar um por um, você já vai riscar vários de uma vez. Porque a gente sempre tem mais o que fazer, certo, diretor? Sempre quando for fazer o flying geese, começa pelo quadrado da esquerda. Então a gente vai colocar aqui o esquerdo em todos os nossos queridos retângulos. Para o nosso bloco que a gente está montando, a gente vai trabalhar com 4 retângulos. Importante dizer que o risco diagonal, diretor, sempre vai apontar aqui para o centro, tá? Ó, sempre para essa ponta. Não é para fazer isso aqui assim, ó. É isso aqui, nessa direção, ok? E assim você vai colocar todos os alfinetes. O alfinete você vai colocar longe da linha traçada a lápis. Lembrando que você vai colocar direito do tecido com direito do tecido que você escolheu para ser o seu ganso. Essa linha traçada a lápis, ela não será guia. Você vai costurar em cima dessa linha, ok? Cadê o ok, diretor? Ok. Ótimo. Costurar em cima da linha. Muito bem, bom menino. Muito bem, garotada. Costuramos todo mundo na linha. Aí você vai cortar aqui, ó, separar. Vejam que eu costurei em cadeia, né? Porque eu gosto de economizar linha, tempo, dinheiro, tudo. Menos comida. Comida eu gosto de comer tudo. Certo, diretor? Não, diretor é malha. Diretor malha, faz dieta, faz crossfit. Ainda sempre fica aquele pacotinho de ração de cachorro que ele come lá, aqueles negócios lá. Aí, ó, vocês vão pegar essa linha traçada que vocês costuraram em cima da linha, vai encaixar aqui o seu tracejado de 1/4 da régua e vai refilar 1/4, ó. É isso aqui que você vai chegar, ok? Eu não abro costura, eu só tombo. Agora, criançada, a gente vai colocar o segundo quadrado, tá? O segundo quadrado é importante que aqui que vem o drama das pessoas quando elas estão fazendo flying geese. Elas acham que tá dando tudo errado, porque a linha do outro quadrado, a linha diagonal, ela vai ficar em cima da costura anterior. Ela fala, meu, deu tudo errado, vai comer uma parte, e ela desespera, sai, vai chorar, comer. Aí começa a escutar os discos do Michael Bolton. É isso mesmo, a linha tem que ficar em cima da costura anterior, vou mostrar pra vocês. Você vai encaixar o quadradinho direito, com direito assim, ó. E essa linha tracejada tem que cobrir a ponta aqui, ó. Ela tem que cobrir. Se cobriu, tá tudo ok. Não é pra ficar assim, ó.
separado. Não, é para cobrir mesmo, ok? Aí aqui, ó, cobriu, coloca o alfinetinho e já prepara os outros. Vejam que eu costurei novamente na linha tracejada. Aí você vai colocar a reguinha aqui, ó, e vai refilar um quarto de novo. Refilou. Ó. E temos o bloco. Aí eu vou passar de novo. O que eu quero mostrar pra você aí em casa, criança feliz? Tá vendo essa sobra que tem aqui em cima da ponta do meu triângulo branco? Eu tenho um quarto aqui. Tá? Então, esse um quarto é o que vai te ajudar a não comer a ponta do triângulo ao costurar outro bloco junto dele. Então, tem que ter essas sobrinhas de um quarto para você não perder a ponta do triângulo que você teve tanto trabalho para construir, isso, ok? Que ele encontrava lá antes, para sobrar isso aí mesmo. Exatamente, ok? Então, você vai fazer a mesma coisa em todo mundo, vai refilar todos e vai passar. Vamos lá. Então, a gente tem aqui os nossos flanges todos prontinhos, ok? Vou te dar uma excelente dica. Então, o flying geese, a técnica para fazer de qualquer tamanho é essa. Do jeito que a gente fez isso aqui, a gente faz de qualquer tamanho. Mas como você faz de qualquer tamanho? A dica é muito simples. O tamanho da base do seu flying geese, isso aqui... Então, por exemplo, esse flying geese, ele tem uma base de 5 polegadas, ok? Para eu saber a altura do seu retângulo, para eu saber a altura deste retângulo inicial, que é o retângulo branco, a conta é muito fácil. Você vai pegar a metade da sua base. Qual que é a metade de 5, diretor? 3,5. 2 polegadas e meia. E vai dar mais um quarto de lambuja. Quanto vai ficar? Aê! Agora eu peguei. 2 3/4. Se você não acrescentar esse 1 quarto, amiga, irmã caminhoneira, o que vai acontecer? Você vai perder a ponta do seu ganso. O ganso vai ficar sem bico e não vai bicar ninguém. O que seria muito útil, mas no patchwork as pessoas gostam que o ganso tem o bico. Então aqui, a sugestão que eu vou dar pra vocês, que aí vai ter o plano de corte, tudo bacaninha lá no site, é que você monte uma estrelinha. Então a gente tem os 4 flying geese que nós montamos. Aí vem aquele momento que eu quero fazer você pensar. Esse flying geese, ele mede 5 tá. por 2 3/4. Tá. Logo, esse quadrado, ele vai medir 5, certo? É um quadrado de 5 polegadas, ó. Aí as pontinhas, esses quadrados aqui, eles vão ter a altura do nosso retângulo, que é 2 3/4. Feito isso, ó, montei uma estrelinha e nem doeu nada, ó. Então você entra lá no blog, vai ter todas as medidas para você fazer essa estrela, fazer um monte de bloco e sair brilhando por aí. Tá? Então a dica de hoje é cuidado com os animais, cuidado com a natureza. Se você acha legal ganso, colhendo ganso, olha lá na TV, no Animal Planet, fica lá assistindo TV, comendo alguma coisa, pode comer um frango assado. Então aprendeu flying geese, dá pra fazer flying geese de qualquer tamanho, do jeito que você quiser, usando essa fórmula maravilhosa que eu te ensinei. Faça muitos flying geese, faça muitas estrelinhas, seja feliz fazendo patchwork. E terça-feira eu tô aí de volta com mais blocos, mais dicas pra sobreviver à natureza. E é isso aí, gente. Beijo. Tchau, tchau. Não vá de paleta mexicana, vá de patchwork moderno, que dá muito mais futuro. E hoje eu vou ensinar aqui no nosso programa querido e amado um dos blocos mais safadões da internet, que é o Econo Block. É um bloco super fácil.